My name is Bella Hadid. Hi, folks. This is me, Brandon Moreiro. Olá, meus cristais. Chegou o momento dele. O mini spa cheio de vibes, produtos da Kylie Skin, que meu namorado me deu de aniversário. Eu estou guardando tem 2 meses para gravar esse vídeo, porque além dos produtos de nossa pobre menina rica, Cristal Beiçudo, temos também os produtos do seu sommelier de tretas gringas de Tutupel, que são as minhas brumas de ambiente, que você pode passar na roupa caso queira. Só não passa na pele, tá? Porque é de ambiente. Mas pode passar na roupa de cama, no sofá, na toalha também, tudo bem. Aí vou passar um de cada, ó. Esse aqui é alecrim, flor de café e macadâmia. É uma coisa mais... Ai, cheguei, como a minha casa é rica. É esse o cheiro. Esse aqui é de bambu e flor de cerejeira, que é uma coisa assim, nossa, que é um frescor de, sei lá, estar rodeado de bambus e salpicados de flor de cerejeira no meio de uma floresta. Aplicando os dois. Ai, gente, tá tão lindo, olha, tudo combinando. Olha aqui. Ei, ei. Além de tudo isso, para perfumar o seu ambiente, temos também... Além de tudo isso, temos também a minha vela de cristal, água de coco e ameixa. Muito prazer, eu sou o Breno Moreiro, o seu sommelier de tretas gringas de Tutupão, que sou arroba Breno Moreiro no Twitter, no Instagram e no TikTok e também no cu. Siga todas essas redes, sinta um brilho diferente tomar conta do seu corpo. E é com esse brilho que a gente vai manter esse ecossistema funcionando. Eu tô muito empolgado, né? Eu achei que eu não ia ter nada pra falar nesse vídeo, mas eu tenho. Então, a minha ideia é o seguinte. Começar fazendo uma máscara enquanto eu faço o unboxing dos produtos da Kylie. E aí, enquanto a máscara vai agindo, eu faço o unboxing... E aí depois a gente testa os produtos na pele. Pode ser? Então, beleza. Eu tenho aqui um monte de máscara que eu ganho quando eu faço as compras, sabe? E aí chega a amostra grátis. Isso aqui, ó, é de corpo, não. Ah, isso aqui, gente, eu trouxe isso aqui. Vai fazer 1 ano e meio que eu tô aqui no Brasil, né? Não, já fez. Ah, eu não sei. Isso aqui eu ganhei quando eu fui pra Berlim em outubro de 2020. Ai, não sei, acho que foi pra comemorar meu aniversário. Mas eu também fui buscar a Malu. Longa história. Esse aqui é de corpo. Nossa, não vai ter nada de cara. Esse aqui, eu tava doido pra usar. Nossa, tá até empoeirado. Por quê? Gente, máscara de beiço. Só que eu tô com a boca machucada, então é melhor deixar quietinho, não mexer. Ah, e chegamos nas máscaras de rosto. Tem essa aqui, ó, que é da Oceane, de minerais, do Mar Morto. E essa outra é de Peel Off Clarify. É aquela de arrancar pra clarear a pele. Mas eu não tô muito afim de fazer essas de puxar a pele, não. Não quero ficar a pele repuxando, não. Eu já tomei banho, tá? Então, nossa, as camadas de beleza desse vídeo, olha. Eu acho que faz muito sentido pra vibe que eu tô no momento de vida, começar o ano fazendo um mini spa, exaltando beleza, sabe? Eu tô nessa vibe, gente. Acho que eu tô, sei lá, virando a chave, entendeu? Acho que eu tô em outro momento de vida. Não sei, eu tô... muito feliz com minha carreira. Tipo assim, as coisas estarem acontecendo fora de casa, não só dentro de casa, que tá ótimo, mas tipo assim, tá expandindo, entendeu? Não é que tava ruim antes, mas tá indo além, tá crescendo. E eu fico muito orgulhoso. Não sei se você já percebeu isso, mas eu estou percebendo. Eu acho que virou uma chave. E aí, nessa virada de chave, eu sinto que eu preciso cuidar mais de mim. Então eu vou começar com essa máscara aqui. Eu tenho um aplicador de máscara, olha que chique. Ai, eu tenho que fazer isso. E na minha câmera nova funciona. Ah, claro que eu não poderia começar esse momento especial sem acender a minha própria vela, né? Detalhe, eu mostrei ela tampada, né? E aí, quando você abrir, você vai ter essa visão aqui, ó. As estrelas, né? Que faz parte da minha identidade visual. Nas cores da identidade visual. E o pavio, se você ver aqui, ó, ele é de madeira.
Então, o que que isso faz? Um barulho muito especial que a gente vai escutar nesse momento, tá? Ó, eu tenho um acendedor USB. Olha que doido. Parece um mini taser. Eu tô cheio de brilho, tá? É da minha bruma. Olha. Limpa, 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 limpa tudo. Limpa todo o ódio coletivo, limpa. Meu Deus, já tô instantaneamente relaxado. Nossa, essa vela é muito boa porque eu queria que fosse um cheirinho assim mais aconchegante, entendeu? Ela tem o cristal, que é uma coisa mais perfume, perfume mesmo, sabe? Não tipo aroma de uma coisa natural, não. Mais perfume. E aí vem a água de coco, que a gente queria uma coisa docinha, mas não fosse muito doce, tipo baunilha. E aí vem a água de coco, e pra dar um borogodó, vem a ameixa. Não é porque é minha, não, mas é muito boa. E se você quiser sentir esse cheirinho de frescor do nosso ecossistema, vou deixar o link na descrição e também no comentário pra você clicar e comprar. Corra, porque o estoque é limitado e tudo pão. E pra mim é muito importante ter produtos para casa, porque assim, eu já mudei muito, né? E criar essa sensação de aconchego é muito importante. Por isso que eu estou fazendo esses produtos. Pra contemplar os 5 sentidos pela internet, né? A visão, o tato, o paladar. Porque cheiro também tem gosto. Tudo bem que você vai ter vontade de comer a vela, mas não pode, tá? E a vela é vegana. É uma mistura de óleo de palma, coco e soja. É, vamos começar com a máscara. Eu vou abrir aqui, ó. É uma máscara da... Ai, gente, nossa. Tá vendo que virou uma chave? Olha o que eu tô fazendo no vídeo. Coisa de blogueira. Máscara facial com minerais do mar morto. É pra deixar de 10 a 15 minutos. Acho que é tempo suficiente, né? Vou olhar aqui, ó, que tem espelho. Gente, eu achei que a máscara ia ser cinza. Não sei, porque falou mineral, mar morto. Eu tô num momento de vida de pensar muito, assim, em abundância, sabe? Mentalidade de abundância, porque eu acho que chama abundância. Eu tô num momento de brilhar. Ai, tô muito feliz que eu lancei esse produto. Minha pele até que não tá tão ruim, não. Mas não, gente, toda vez que eu viajo, minha imunidade cai. E aí eu volto com alguma coisa. Dessa vez, eu tava lá em São Paulo essa semana. Ah, eu tô gravando esse vídeo no domingo, tá? Isso quer dizer que eu já quero começar a semana bem. Por isso que eu quero fazer esse mini spa hoje. E aí, toda vez que eu vou, sei lá, eu fui pro Rock in Rio e voltei muito ruim. Toda vez que eu vou pro Rio, eu fico ruim. Toda vez, 3 vezes. Mas é porque lá é muito quente. E aí em São Paulo, como tava acontecendo muita coisa, eu fui de ônibus, eu vou passar até na pálpebra. Eu fui de ônibus e aí a viagem atrasou, foi cansativo. Ó, passei a máscara, agora vamos de unboxing de Kylie Skin. Eu queria agradecer ao meu namorado lindo, maravilhoso, cheiroso, que me deu de presente de aniversário. Fiquei muito feliz. Ó, vem uma mousse de limpeza para o rosto. Aí vem um hidratante, um sérum de vitamina C e também um toner. Ó, gente, meia-noite o carro passando aqui. E também vem um tônico de leite de baunilha. Gente, e detalhe, viu? Você vê que eu tô esperando há muito tempo. Tem até um plástico aqui, ó. Olha. Vou até fazer silêncio, porque momento ASMR. Tá feliz, amor? Eu acho que eu vou guardar a caixa. Olha, a caixa é tão linda. Olha atrás. Tem escrito aqui, ó, Kylie Skin Travel Set. Eu queria comprar esse aqui há muito tempo, porque assim, é um pouco de cada, né? Eu não sei se as coisas do Cristal Bensudo vão ser boas, diferente das minhas, pode comprar sem medo. Sem querer jogar shade pra Kylie, mas é porque assim, é um investimento muito grande, né? Tem que trazer dos Estados Unidos, etc. Aqui no Brasil vende, mas é só a versão full size. E aí esse aqui, ó, eu posso usar várias coisas pelo preço de um. Eu acho, né? Não sei. Eu até tentei comprar uma vez, mas era desse povo que, tipo, traz coisas dos Estados Unidos. E aí a menina parou de responder e eu falei assim, ai, melhor não, né? Ai, que lindo. Não, gente, eu vou guardar essa embalagem pra sempre. Esse aqui é a mousse de limpeza. Ai, que lindo. Não, gente, é muito lindo. Olha.
Nossa, eu tô no meu momento, né? Não, você percebe que eu tô no meu momento? Juro. Esse é o hidratante. Olha que tuco. Olha o tamanho da minha mão. Ele é o tamanho de um dedo, assim. 15 ml. Esse aqui vem 30 ml. Nossa, eu tô muito no meu tutorial da Vogue, né? Hi, my name is Brenna Moreira and today I'll be showing my skincare routine. Esse aqui, ó, é o sérum de vitamina C. Não, eu tava precisando. Muito obrigado, viu, Kylie, por ter feito esse produto. Não, eu tava precisando, menina. Eu acho que a Kylie tá tirando uns 3 mil limpo com esses produtos que ela vende. O sérum de vitamina C vem 10 ml, acho que é porque é mais espesso, né? E o toner, 30 ml. Ai, outra coisa, eu comprei lá em São Paulo um spray de glitter. Um spray de glitter junto com a Leila, né? Só que o spray que veio tava entupindo. Aí eu troquei por esse spray que tinha aqui em casa. Olha como que o negócio brilha. Gente, eu tô passado com a qualidade da câmera. Ai, tudo, né? Eu vou passar aqui em mim. Gostou do meu pijama de cetim? É da Shein. Esse aqui, não lembro onde eu comprei. Esse ano, vou investir na minha imagem. É isso. Eu tô assistindo uns vídeos da Marcela Carrasco no YouTube. Beijo, Marcela! Você é perfeita! Nossa, a mulher é muito entendida de moda. Eu entendi agora como aprimorar, entendeu? Eu gosto das roupas que eu visto, mas ficava um grande montoeira de coisa. Tipo assim, não ficava uma coisa mais definida, mais refinada. Então agora eu tô tentando refinar o meu estilo. E aí eu quero investir em coisas com brilho, que eu acho que conversa, né? Com tudo que eu falo aqui no canal, etc e tal. Ó, não sei se dá pra ver, mas a máscara tá secando. Aqui é porque eu passei muito produto, tá vendo? E aí deu um vinco. Nossa, será que vem aí o Botox? Não sei. Mas eu vou começar a usar a espuma de limpeza da Kylie, tá? Nossa, que chique, né? Parece Guaraná, né? Não esperava que essa fosse a cor. Achei que seria uma cor, tipo, clara, né? E não fala de que é, não. Eu tava doido que viesse o esfoliante de nozes, que diz que o povo tava rasgando a cara. Mas vamos lá, né? Nossa, o pump é maravilhoso, viu, meus amores? Ó, e a espuma fica. Não tem cheiro de nada, não. Deixa eu molhar o rosto aqui. Bel, devia ter molhado o rosto antes, né? Nossa, aqui o produto é mal, velho. Nossa, a textura é muito suave. Não dá pra xoxar, gente. Não, eu achei muito bom. Vamos ver depois da máscara, né? Quando a máscara sair toda. E rende, viu? Acho que eu passei muito. Caramba, Kylie. Nossa, eu tô chocado. Porque assim, eu não sei se é por ser da Kylie, mas o povo falou que não é essas coisas. Eu não, assim, principalmente de maquiagem. Mas a coisa de pele aqui eu tô passado. Deixa eu tirar o resto aqui. Nossa, eu gostei. Nó, a espuma limpa muito bem. Eu tô passado. Nota pra espuma: 10 beiços de 10. Nó, é muito boa. Gente, eu tô passado, Kylie. Você me viciou numa espuma. Não é porque eu puxo o saco, não. Nó, mas é muito boa. Eu não sei, mas tipo assim, eu tô sentindo que minha pele tá limpa. Vou passar um algodão aqui pra testar. Assim, tudo bem que eu tava com uma máscara antes, né? Mas... ah, eu vou usar o produto dela, né? Que é o tônico de leite de baunilha. Ah, você percebeu que eu tô todo brilhando? Ai, amei. Ó, pra abrir... só aperta aqui. Esse também não tem cheiro, não. Achei que ia ter. Quando eu fui lá fazer o vlog, eu vou deixar aqui pra você assistir. As coisas tinham cheiro. Ah, é tipo uma textura de sérum. Aí, ó. Passei aqui no algodão. Eu gosto de passar toner. Ó, não tem muita sujeira, não. Eu gosto de passar toner porque... é como se fosse assim, amarrasse. Eu não sei os termos técnicos. Gente, tá saindo verde, acho que é por causa da máscara, né? Mas assim, no dia que eu fui maquiar com minha amiga Bela, ela passou um tônico pra limpar meu rosto e saiu preto. Então eu vou deitar pra espuma da Kylie, viu? Nossa, o cristal beiçudo me deu orgulho hoje, mais do que nunca. É muito legal, né? Tipo... sei lá, você acompanha a pessoa e aí ela lança um produto, sei lá, você se sente mais próximo.
Eu tô assim agora, nesse momento, com a Kylie. Assim, tá saindo verde, acho que é por causa da máscara. Mas, tipo assim, não tá sujo, tá vendo? Nossa, eu deitei muito pra espuma, porque eu tenho muito problema em achar coisa que limpa de verdade. Eu fiquei traumatizada depois que a Bela passou o algodão lá na minha cara. Agora, eu vou passar... Deixa eu seguir aqui a ordem da caixa. Eu acho que primeiro é o sérum, né? Você vai dar textura mais... Gente, eu tô muito brilhando. Eu acho que você vai na textura de... Do mais leve pro mais espesso, né? Agora eu vou passar o sérum aqui de vitamina C. Ó, apenas um pump pela manhã e pela noite. É importante passar protetor solar, tá? Se tiver de manhã. Teste do pump. Não. O pump dela é maravilhoso. Why the f*** is this not working? Hold on. This has... Cheap. What the... Tipo assim, o produto, não sei se dá pra ver aqui, ó, mas o acabamento mate, o pump é de qualidade, não é porqueira não. Tudo bem que não é barato, mas assim, vou ser justo. Eu abri aqui pra ver se tinha tampa, mas lógico que não ia ter, né? Olha aqui a cor, tá vendo? Nossa, é de muita qualidade. Esse tem um cheiro doce, mas não muito. Parece cheiro de pão doce. O produto tá subindo, tá? Ó, foi. Vamos ver se rende. Assim, acho que sérum de vitamina C, você tem que ver a longo prazo, né? Mas a textura é muito levinha. Eu gostei. Não senti que é pesado, mas também não foi tipo, nó! Isso aqui deixou minha cara assim de outro mundo. O último do kit é o hidratante de rosto. O hidratante provavelmente deve ter tampa, né? Olha lá. Vou retirar o lacre. A lacrada reversa de hoje. Ah, aplicar no rosto e no pescoço o tanto que você quiser. Ó, espesso, hein? Gostei da textura. Gente, não tem cheiro. Tipo assim, tem um leve cheiro de algodão. E não fala a base do que é, não. É simplesmente hidratante. Vamos lá. Eu sou chato com hidratante, porque minha pele é mais ressecada. Então eu preciso de uma coisa potente. Mas assim, o glow está aqui. Nossa. Gente, eu tô passado. Não, o negócio é muito espesso. Você viu que eu coloquei duas gotinhas, né? Vamos ver pra espalhar. Nossa, mas eu gostei muito. Rende. Nossa, eu tô me sentindo tão chique experimentando os produtos da Kylie. Amor, muito obrigado. Usei os quatro aqui. 10 de 10 pra espuma de limpeza. Em termos de embalagem, é muito bem feito, ó. O frasco acho que é de vidro. E o pump é bom, viu? Eu usei 3 pumps, acho que foi até demais. E minha pele saiu impecável, de limpa. Eu até passei o tônico pra você ver. Depois eu usei o tônico, que é esse aqui, ó. Do pumpzinho assim. Não é um pump, né? Mas a tampinha assim. Achei ok, tipo, não foi nó. Eu preciso desse tônico. Mas como tava no kit, foi bom usar. Não ardeu, deixou uma sensação boa na pele. 7 de 10, tipo, não é essencial. Não preciso do toner da Kylie. Do tônico, né? Depois veio o sérum de vitamina C. Eu vou usar a longo prazo, né? Se você vê um glow na pele, pode saber que é o sérum da Kylie. Porque eu só vou usar esses produtos por enquanto. Eu vou dar 7 de 10 também. Tipo, não achei. Nó! Esse aqui é essencial. Acho que tem marca nacional que é até melhor. O hidratante, eu gostei muito. Nossa, eu gostei muito. Achei que ele rende, que ele é espesso e que ele hidrata. Porque quando eu fui tomar banho, minha pele já tava repuxando. Eu não passei nem água micelar depois. Detalhe, né? Não se esqueça de conferir os meus produtos. Se você agitar, você consegue ver o brilho, olha. Tá vendo? Tipo, tem o líquido, né? Mas olha o brilho. Gente, brilha muito! Tá vendo, né? Eu não faço coisa barata, não. Ai, tô feliz que deu pra ver. Porque uma coisa é ver de perto, outra coisa é mostrar direito na internet, né?
luz, essas coisas tudo variam. Cristal, eu espero que você tenha gostado. Eu amei a sua companhia. Me diga aí se você gostou desse formato de vídeo, entendeu? Uma coisa mais intimista. Eu amei. Tipo, a sensação na minha pele tá muito boa. Eu tô sentindo que tá limpo. Tipo assim, aqui no visor, ó, tá mostrando que tá limpo. E é o meu primeiro teste de câmera nova, hein? Tô muito empolgado. E muito obrigado pela sua companhia novamente. E te espero no próximo vídeo, neném.